E aí, pessoal, continuando, a caminhoneta do Márcio, né? Caminhoneta branca, a Tracker, tá? Que queimou junta, né? Fez o barulhão aquele, né? A caminhoneta faz tempo que ele tá aqui na oficina, tá, pessoal? Porque o cabeçote, como vocês vêm acompanhando, se você não tá acompanhando, volta lá nos vídeos do começo lá, tá, pessoal? Na série. Isso aqui é uma série, tá? Que vocês vão ver o que aconteceu, a gente mostra a desmontagem, tá? Tudo que aconteceu, tá? Então, a gente está continuando aqui agora. Veio o cabeçote, eu não abri ainda, tá aqui o bicho, tá aqui dentro o bichão, tá? A gente já mediu aqui, ficou corretíssimo, aumentou agora, tá? O Márcio mandou para nós as 3 velas, né? E a correia e os parafusos. Os parafusos acho que foi o Márcio que mandou, ter que conferir com a Rosa, tá? A junta eu sei que fui eu, tá? Que comprei, tô conseguindo ainda as Elrig, tá? Junta original, tá, pessoal? E aqui o joguinho de junta caríssimo, que não vem praticamente nada da Tacal, tá? Correia dentada Tacal, tá, pessoal? Foi o dono da caminhoneta que comprou para nós, né? A caminhoneta dele já estava usando uma Tacal dessa aqui. Aparentemente parece que é boa, tá, pessoal? A junta eu uso da Elrig, tá? Eu não monto aqui na oficina. Eu não monto porque é tempo perdido. Eu tive problema com junta da Tacal aqui. Então eu não uso e não recomendo, tá, pessoal? Não estou falando mal da junta deles. A junta aqui parece que é bom, tá? O dono já vem usando essa marca aqui na correia, sem problema nenhum. As velas aquecedoras aqui, NGK, dispensa comentário. E o parafuso Taranto também é coisa boa. Ah, Cristiano, mas tu não indica a Tacal para junta? Não indico. Também não indico velas Bosch também, tá, pessoal? Vela para carro, né? A combustão gasolina, né? Não uso aqui na oficina, tá? Vela Bosch, tive problema várias vezes com vela Bosch, não quero saber mais, tá? Outras coisas da Bosch eu uso? Sim, eu uso. Nossa, eu uso cabo de vela, eu uso Bosch, não tem problema. Sensores Bosch, os melhores que tem no mercado, tá? Não interprete errado, né? Beleza? Aqui eu já dei uma pegada, tá, pessoal? Já dei uma limpada boa aqui no bloco. O dono da caminhoneta, tá, pessoal? O Márcio esteve aqui, eu não conhecia ele pessoalmente. E ele me perguntou, Cristiano, a junta, tem que botar mais alta a junta, né? Por causa dos picos, por causa do cabeçote, né? Vai mudar o cabeçote agora. Amanhã eu mostro pra vocês, tá, pessoal? Não vou desembalar ele agora porque eu nem tem como desembalar, tá? Mas o cabeçote aqui, deixa eu tentar virar ele aqui, tá? O cabeçote aqui embaixo, pessoal, aí ficou justamente errado. Deixa eu manobrar o bicho aqui. Ó, se você olhar o cabeçote aqui embaixo, ele é plano, tá? Ele tá empacotado, tá, pessoal? Mas ele é plano, ele não tem aquele buraco onde encaixa o cilindro, tá? E dá a câmara de combustão. Não, ele é reto aqui, tá? Retinho. A taxa de compressão desse motor fica tudo dentro desse buraco do pistão aqui, tá, pessoal? Então, o que acontece? Não adianta a gente aplainar o cabeçote e botar uma junta mais alta aqui. Aí ferra aqui. Muita gente está fazendo errado isso aí que eu tô vendo, que aplaina o cabeçote e bota a junta mais alta. Eu vou tentar explicar para vocês de um jeito que vocês entendam, tá? O cabeçote, quando tá baixo demais aqui, o que muda aqui em relação às válvulas, tá? Do carro aqui, e começa a dar um aquecimento a mais no carro, tá? Porque as válvulas vão ficando para fora aqui, tá, pessoal? Vai dando problema nas válvulas aí do carro, né? As válvulas também tu vai afundando elas para baixo, né? Aí você tem um efeito lá na outra ponta da válvula, né? Isso aí de repente a gente vai conversar, explicar melhor esse detalhe das válvulas aí nos vídeos que a gente vai fazer lá na retífica, tá? Já conversei com eles lá, falta só marcar a data pra gente ir lá e ir escolhendo os assuntos. Beleza, vamos falar da junta
aqui, vamos focar aqui na junta que eu quero explicar para vocês, tá? Que nem eu expliquei pro Márcio, que ele achava que era por causa do cabeçote. Não. Os picos da junta, pessoal, os picos da junta é calculado pela altura do pistão. Deixa eu pegar uma faquinha aqui para vocês poder ilustrar para vocês, tá? Deixa eu pegar uma faquinha aqui, ó. O pistão tá no topo aqui, ó. Ó, vocês estão vendo aqui, ó? Ele tá um degrau aqui, ó, quase a altura da faca, ó. Tá vendo aqui? Ele não passa, ó. Tá vendo o outro lado? Mesma coisa. Ele tá para cima do bloco do motor, certo? Mas por que ele tá para cima, Cristiano? Porque quando vai se mexer esse bloco, geralmente quando é feito o motor, é aplanado o bloco, feito uma plana nele, e aí muda essa altura aqui, tá? Tu aplana, gasta o bloco, né? Tira material do bloco, o bloco baixa e o pistão fica saliente para cima. Se eu montar com uma junta muito baixa, tá, pessoal? O pistão pode tocar no cabeçote em cima e fazer aquela barulheira, né? E também é calculado porque o pistão aqui ele vai chegar muito próximo ao cabeçote, muito, tá? É um fio de cabelo de uva lá para não bater no cabeçote em cima. E é onde é que fica onde é que calcula a taxa aqui também, né? Então, se você botar uma junta muito alta aqui num cabeçote, num bloco que está muito alto aqui, que quase não tem saliência, você destacha o motor, você quebra a taxa do motor. E aí você acaba perdendo potência. Quem já atirou de espingarda, pessoal? Aí, você que é mais das antigas aí, que dava tiro de espingarda aí. Se você não socar bem a pólvora, quando você detona o tiro, o que acontece? Não cai o chumbo nos pés? O tiro sai xoxo, né? Sai um tiro fraco, né? Aqui é basicamente a mesma coisa. Você destacha ele aqui, né? E quando ele explode aqui, ele não consegue queimar todo o diesel que é injetado dentro desse buraco aqui, né? Ele bota aqui assim, o diesel começa a entrar, porque esse pistão aqui, pessoal, quando ele desce, quando ele tá lá, que nem tá aquele lá embaixo, ó, ele tá lá ponto inferior, aquele lá, ponto máximo inferior. Aquele lá, e esse aqui ponto máximo superior. Então, quando ele desce lá, que ele admite o ar todo lá dentro e ele começa a subir, ele comprime toda essa massa de ar que ficou dentro dessa quantidade do cilindro aqui, essa quantidade de ar. Quando ele chega aqui em cima, que ele achata contra o cabeçote, esse ar fica comprimido todo aqui dentro. Aí vocês imaginam a pressão que dá aqui dentro desse buraquinho aqui. Que é o ar vai ficar tudo aqui dentro. E aí, pessoal, o diesel, quando ele está chegando aqui, que a injeção desse motor aqui deve ser mais ou menos 10 antes do PMS, né? Antes dele estar chegando em cima, começa a injetar o diesel e ele começa a incendiar o diesel, né? Dando uma explosão aqui dentro desse buraquinho e mandando esse pistão aqui para baixo. Beleza? Então precisa-se calcular essa altura aqui para colocar a junta correta. Esse motor aqui, tá, pessoal? Esse motor aqui estava com a junta errada, tá? Estava com uma junta 2 picos aqui. E a junta correta que vai nele, a gente mediu aqui. Esse motor aqui, a gente mediu ele certinho. E tá na junta ainda de 1 pico só, tá, pessoal? Do primeiro pico, que é ainda original. E foi colocado uma junta com 2 picos aqui. Então existia um erro aqui já, tá? Então a gente já fez, né? A junta que eu peguei aqui é de 1 pico só. A gente vai mudar ela, tá, pessoal? Por isso que não dá para pegar uma junta que tava no motor e olhar, ela é 2 picos, eu vou botar 2 picos. Se o anterior lá fez errado, vai ficar errado. Certo, pessoal? Bom, espero que vocês tenham entendido. Tá aumentando o pessoal aí da aba de Seja Membro, tá, pessoal? Então vai dar certo, acredito. Já estava a fim até de desistir, tá, pessoal? Mas é uma coisa que é um tempo bem prolongado aí, né? Se diz assim, um investimento a longo prazo, né? Eu não tenho postado vídeo lá porque o interessante não é postar vídeo lá, que nem eu posto aqui.
O interessante é você entrar lá e vir conversar comigo e eu tentar explicar esse tipo de coisa para vocês. Tá? Você seja membro do canal. Precisou, a gente vai ajudar. Já tem uma quantidadezinha lá. Se entrar mais uns lá, eu abro o grupo lá para ficar todo mundo junto lá no mesmo grupo lá do WhatsApp. Beleza? Lembrando, tá, pessoal? Esse cálculo aqui eu vou fazer amanhã e vou gravar isso aqui, cálculo direitinho, e vou postar lá na aba de Seja Membro lá, tá? Cálculo do pistão da Tracker RHZ para saber quantos picos vai a junta, quantos picos de junta, né, vai no motor lá para você poder calcular. Vou ensinar a fazer direitinho ali. Amanhã a Rosa vai me ajudar a filmar aí. Vou ver se eu dou um jeito aí antes de botar esse cabeçote no lugar. Eu tô com outra Tracker aí com o mesmo problema dessa aqui, tá? Cabeçote baixo demais. E chegou mais outra hoje que eu nem sei o que que é, tá, pessoal? Tem que ver lá primeiro. Certo, pessoal? Bom, amanhã eu começo a montar o bichinho. Tem que lavar todas as peças ainda, né? Não deu tempo. E outra coisa, tá, pessoal? Gosto muito de lavar as peças na hora de montar, porque eu sei que vai ficando tudo limpinho, não fica pegando sujeira. Certo?